Вот так вот проходят прямо эти верблюды. Мимо нас раньше были коровы, теперь верблюды. Ele comeu uma comida na rua, mas eu não consegui comer. Então a gente veio no restaurante para tentar comer tipo uma comida normal. Não normal, né? Mas típica indiana. A gente veio no restaurante vegetariano. Isso foi o que a gente pediu. Special time. Special time. Então a gente agora vai provar e ver se é bom ou não. Comida é boa, só que muito apimentada. Isso tem pimenta. Esse macarrão tipo tem pimenta. Isso tem pimenta. Esse leite acho que é pra tipo cortar a pimenta. E esse cenoura doce. Só. Acho que eu devia pedir 100 pimentas, seria melhor. Pra comer. Tem muita gente que fala que é no Índia, assim não parece, de tipo de país como muito quente, não muito parece gosto de país que não muito quente. Tipo no Bahia, tipo aqui no Índia, tem muita gente que gosta de pimenta só por coisa que é quente, tipo que na Rússia não mesmo gosto. Gente tem do que no Bahia, por exemplo, porque ela é quente, na Rússia é frio. Então se você não gosta de comida sem pimenta, você mais ou menos vive no clima frio, você não é. Fala que você não gosta de pimenta. Pode ser se você meio ano vive no Índia, você vai gostar muito mais. Não, não. Por isso, agora é melhor não falar, porque 100% vocês não gostam. Depois de viver na Bahia, meio ano aqui, eu acho que você vai gostar.
Eu mais ou menos gosto de pimenta. Eu não tenho problema. Espero que tenham gostado de acompanhar um pouco da nossa viagem para Agra. Continue assistindo os próximos vídeos, onde vou mostrar o Taj Mahal e outras coisas legais da cidade. Se gostou desse vídeo, clique em gostei e se inscreva no canal.